meus alunos que vêm aqui atrás de aula de guitarra, né, que eu costumo indicar que eles estudem, além de estudar guitarra normal, é guitarra elétrica, que eles estudem violão também, porque a técnica da guitarra aliada à técnica do violão acaba proporcionando uma técnica melhor e diferenciada para o aluno. Então daí o aluno, muitas vezes eles vêm falando para mim assim, ah, mas meu barato é tocar rock, eu quero tocar rock com violão, não dá para tocar rock porque não tem a distorção e tal. Bom, e eu insisto em dizer que está mais relacionada à maneira, o estilo da música está mais relacionado à maneira com que você faz ela do que realmente com ao instrumento que você toca, né? Não querendo dizer que o violão vai substituir uma guitarra com distorção, mas dá para fazer uma sonzeira da hora um violão também. Aí eu inventei esse som aqui para poder provar isso aí.